E aí pessoal, beleza? Um vídeo aqui rapidinho mais para passar algumas explicações e falar aqui um pouquinho sobre essa atualização. Nossa atualização que tinha sido marcada aí, né, para sair nesse final de semana, nesse último final de semana. Acabou que tivemos problemas inesperados no site, na área de permissões, né? Isso eu vi que ele estava dando alguns erros, pedindo algumas permissões. Quando eu estava upando os arquivos lá no nosso servidor, onde é armazenado os arquivos do mod, que nunca tinham perguntado antes, né? Então, mas tipo, eu pensei, tá indo, então vambora, só tá pedindo permissão, então vamos dar. Então não entendo muito dessa parte, né? Eu só faço o upload dos arquivos e o link com o site já é tudo automático. Então, mesmo assim, mandei uma mensagem pro meu programador, falei, cara, tava pedindo algumas permissões, hein? Aí ele falou, eu vou dar uma checada, mas se tiver algum problema eu te aviso. Ele não me avisou nada, não falou mais nada, lancei lá e eu vi que, né, que aí depois que o pessoal começou a baixar, começou a dar erro. E essas permissões interviram. Sim, sinceramente, sim, hoje gravando esse vídeo aqui, eu ainda não tenho um relatório completo do que aconteceu lá no site. Vou conseguir ter isso aí mais lá pro final da semana. Então, assim, e foi complicado porque como o pessoal já estava baixando, já estava usando, ficou complicado de mexer no site porque ele já faz link diretamente com a loja. Então, assim, aí quando foi no domingo mesmo, aí eu falei com ele, cara, cancela a loja, fecha a loja lá, bloqueia tudo e arruma isso. Não ficar esperando, que não vai ter condição. Ou ficar tentando fazer com todo mundo logado no site, não vai ter condição. Aí foi feito isso, cancelado a loja, cancelado tudo lá, e no domingo inteiro, sem acessos, né? Inclusive algumas pessoas que compraram no domingo, perdeu-se os pedidos e tudo mais, mas todo mundo que veio até mim, que comprou no domingo, já foi ressarcido o problema e liberei o mod tranquilamente, sem maiores problemas. Assim, o duro é todo esse trabalho com a parte de site, cara. É muito difícil, porque site, para você ter um site de ponta que funcione redondinho, como nós fazemos aqui, que é tudo automático, né? Você comprou, liberou esse pagamento, já libera os arquivos para você. Para esse tipo de sistema web é muito caro, né? Funcionando redondinho perfeitamente. Assim, não que o nosso não funciona, mas esse site aqui, ele está linkado desde lá atrás, de quando começamos o mod com o launcher, porque o launcher era ligado diretamente ao site. Depois que acabou tudo, tivemos que fazer uma adaptação para linkar diretamente à loja os mods, para ficar dessa forma como é hoje. Mas tem alguns gargalos, o programador trabalha praticamente toda semana, tem que ficar olhando, ver se não vai ter algum problema, se não vai ter alguma quebra de link. Então, assim, é um trabalho muito grande para vocês que estão aí, e principalmente para aqueles que gostam de fazer críticas não construtivas e não sabem do que a gente passa aqui por trás na produção do mod, né? É mais ou menos isso, cara. Tipo, é muito trabalho que a gente tem aqui para manter vocês aí ligados no site, aí, logados no site, baixando os mods atualizados, né? Tudo certinho. Então, para ter isso tudo funcionando, é um grande trabalho que a gente faz aqui por trás, né? Vocês acham que a gente está aqui sentado, dando risada, ganhando dinheiro? Né? É muito ao contrário. Se estivesse assim, eu estaria muito feliz. Mas não é assim, cara. É muito trabalho aqui. Então, assim, críticas construtivas, lógico, aceito. Tem gente que vai lá e fala, você não está tratando bem os clientes, você não está sendo humilde. Cara, é o que eu falei para um cidadão lá, eu falei, cara, fala para mim o que eu estou fazendo de errado. E eu respondo a todo mundo na mesma moeda, né? Então fala para mim o que eu estou fazendo de errado, que eu sempre procuro consertar, sempre procuro melhorar. Eu estou fazendo um trabalho para um público. Eu seria muito imbecil a ponto de maltratar o público a qual eu estou tentando conquistar. É meio ilógico um negócio desse, não? Então, se eu estiver fazendo alguma coisa de errada para você que está vendo o vídeo aí agora, então fala para mim o que eu estou fazendo de errado. Eu procuro melhorar. Só não vem, como eu escrevi lá essa semana, né? Só não vem com pedrada que vai levar pedrada. Comigo é assim. Enfim, continuando, temos um trabalho muito grande por trás aqui do Rotas Brasil. O Rotas Brasil, a gente desenvolve ele, a gente resolveu, né, desenvolver ele praticamente com tudo novo, modelando tudo, refazendo tudo, para ficar com nossa ambientação aqui extremamente brasileira que a gente conseguiu alcançar aqui no nosso mod Rotas Brasil. Então, para ter isso tudo aqui é muito trabalho, muito mesmo. Então, assim, uma coisa ou outra vai passar. Principalmente agora, a SS está mudando toda a base do jogo. Vocês sabem disso, vocês estão vendo isso, vocês acompanham, vocês jogam, vocês sabem isso. Eles estão refazendo toda a Europa lá do começo do jogo deles. Com isso, eles estão mexendo em muitos arquivos. E o jogo atualiza, sim, praticamente toda semana. Tem uma atualizaçãozinha de, sei lá, 50 mega, 80 mega, 100 mega. São tudo arquivinhos de base que ao mesmo tempo eles vão atualizando. Com isso, no começo do Rotas Brasil, as pessoas que estavam encarregadas de fazer a topografia e criar as nossas estradas usaram alguns arquivos da base sem renomear. Não pensaram num futuro que a produtora do jogo iria mudar esses arquivos. Consequentemente, é o que está acontecendo agora. Temos aí algumas estradas, aí infelizmente passou beiral de estradas, né, que estão com erro de texturas. E com isso aí, para não termos problemas com o pessoal que está entrando agora e comprando, para não ter problema de cara ter que ficar procurando fix para corrigir isso aí, a gente está corrigindo isso nesse momento e vamos estar atualizando todos os arquivos do mapa na quinta-feira. Entre quinta e sexta-feira. A gente vai estar atualizando aí todos os arquivos do mapa, corrigindo esses probleminhas que surgiram aí logo após a gente ter fechado os arquivos para essa atualização. Consequentemente, também a gente ficou com esse problema no site, né? Eu nem assim, fiquei tão louco em cima dessa parte do site que eu até nem conferi mais a rota. Para mim já estava fechada, então eu deixei, entendeu? Porque eu ia fazer uma... Eu sempre, né, faço, na verdade, pré-correção antes de atualizar para vocês. E como teve todo esse problema no site, eu não fiz isso, acabou passando aí essas estradas que estão com erro de textura. Mas assim, aparentemente é só isso que tem de problema aí na rota. Com essa atualização agora, talvez já dê tempo de eu implementar todos os prefabs de som do Rotas Brasil. Essa é uma parte também bem difícil, né, esse novo sistema de som aí é muito chato. Assim, é chato para você que está aqui desenvolvendo conteúdo e já tem que aprender um negócio novo do nada. A gente tem que abrir o programinha ali, a FMOD Sound. Ninguém nunca tinha ouvido falar desse programa. Posso estar errado, alguma pessoa ou outra aí que faz conteúdo para o mapa pode ter conhecimento desse programa, mas assim, eu não vejo até agora ninguém que tenha. Então, assim, a SS colocou lá no blog dela, novo sistema de som. Você vai lá e baixa esse programa, FMOD Sound. Tem uma breve explicação ali de como eles fazem, mas é difícil explicar sem um tutorial, né? Então, assim, sem ver, né, como está sendo feito. Então eles falam lá mais ou menos como cria o banco, insere os assets, que são os conteúdos de som, faz a linkagem com o banco, dá um nome para a guia que vai chamar esses áudios, cara, e você tem que aprender isso tudo na marra e já desenvolver tudo para colocar no mod. Então é complicado, então peço um pouco de paciência em relação a isso. Caminhões, eu estou vendo assim alguns caminhões que já estão com o novo sistema e o som ainda não está legal, então todo mundo ainda vai ter que se adaptar ainda com esse sistema para estar atualizando seus mods. Entendeu? Então não tá legal. Assim, não estou falando que é ruim o negócio, é excelente, eu adorei isso aqui. O jogo tá lindo, vocês que jogam o jogo original, tá lindo, o sistema de som ficou incrível, eu adorei isso aqui. Mas temos que aprender para poder aplicar com a mesma qualidade que a SS aplica no jogo. Isso é uma coisa que a gente sempre pega bastante na qualidade. A gente quer o Rotas Brasil com qualidade perfeito. Por isso que a gente quer estar sempre aprendendo, né, mais, e está sempre melhorando cada vez mais aqui o mod do Rotas Brasil. Os sons do tráfego a gente já conseguiu fazer bacana, os carrinhos estão passando com seus sons, a hora que para, tem a mudança de som para ele ficar parado ali só com o motor ligado. Nossos motinhos ali ficam acelerando para sair logo. Então, assim, já fizemos todo o som do tráfego, ficou bem bacana. Só falta mesmo de som a ambientação, né? Nossa ambientação clássica aí do Rotas e os caminhões que a gente já está implantando. Essa semana, assim, talvez, não vou prometer nada, mas talvez, quando lançarmos aí a atualização de correções na sexta-feira, falando na sexta-feira, já estará com o mod de som ambiente, tá? E para os caminhões, as atualizações a gente lança aí lá para a próxima semana. Já. Eu quero fazer os sons perfeitos, eu não vou fazer os sons com problema em aceleração ou com som fora de lugar. Enquanto não tiver perfeito aos nossos ouvidos aqui que estamos desenvolvendo, a gente não vai lançar, tá? Então os caminhões vão ficar aí para a próxima semana ou talvez para outra ainda. Vamos estar trabalhando nisso. E é isso. Aparentemente, assim, a produção de continuidade da rota vai ficar parada, porque a gente vai ficar focado nessa parte do som. Parado, assim que eu digo, a parte de edição, mas as modelagens estão acontecendo de novas casas, novos prédios, novos comércios das próximas cidades. Mas a edição do mapa vai estar parada, porque a gente vai estar focado nessa parte do som. Vamos deixar tudo certinho. E, principalmente, na próxima atualização, em 1.38, os caras vão estar mexendo na ambientação, no clima, no gráfico do jogo. Então, vamos ver aí o que vai acontecer, né? Porque espero que não venha mais tanta dor de cabeça pra gente. Porque, mano, fazer assim o Rotas Brasil do jeito que a gente começou, iniciando e fazendo ele aqui, é muito difícil, é muito trabalho. Vocês não têm noção do trabalho que é para produzir aqui o Rotas Brasil e entregar nessa qualidade que a gente entrega, ambientação aí, brasileira, tudo bem alocado, tudo bem estruturado aí dentro do mapa. Então, assim, espero que as próximas atualizações agora sejam mais light para a gente terminar rápido essa rota aqui. E aquela coisa, sempre vamos procurar manter aí o máximo de qualidade. Problemas acontecem, tá? A gente sempre avisa lá no grupo. Eu avisei no sábado, se eu não me engano, à noite ou no domingo de manhã, não lembro, que estávamos com problemas nas permissões no site, né? Tava um problema no site, na área de permissões de conteúdo. Então estaríamos mexendo, e assim que resolvesse a gente voltava e avisaria, tá legal, já podem baixar. Mas parece que não adianta, né? Enfim. Estaremos aí sempre em comunicação com vocês, como sempre fizemos. Nunca deixamos de estar em comunicação com vocês, nunca deixamos o mod Rotas Brasil com problemas. Vocês rodando aí com qualquer tipo de problema, fechamento do jogo, essa coisa toda. Principalmente esse problema que e nem chega a ser problema, a pessoa vai lá no grupo e tá com um problema. O problema é de, assim, não prestar muito atenção. O Rotas Brasil precisa de todas as DLCs de mapa. Isso aí é uma coisa que fizemos principalmente para incentivar primeiro o uso do mapa original. Se você tem um mapa pirata, muita gente vem perguntar no WhatsApp se eu tenho versões antigas. Não, a gente roda no jogo original, esquece pirata. Se você tem pirata, nem compra. A gente não está aqui para sair vendendo a torto à direita. A gente está aqui para fazer um trabalho sério. Se você tem pirata, tem versões anteriores, a atual do jogo, nem compra o Rotas Brasil, que não vai funcionar. A gente faz o máximo de ligação possível com o jogo original, para você ter o jogo original e para você ter as DLCs. Mesmo assim, a gente fornece aí nossos complementos de DLCs, não é piratear DLC do jogo, não. A gente pega os complementos que são usados em cada DLC na construção da rota, fechamos o mod aí do complemento de cada DLC. Então a gente força isso justamente. Ou você use os complementos, ou você vai lá e compra a DLC, que eu acho mais indicado. Por mais que todo mundo reclama aí, não tenho condição, não tenho isso, sabe? Condição todo mundo tem, todo mundo trabalhando, todo mundo bem de saúde aí. Não tô vendo ninguém aí com problema de saúde e que não tenha condição de juntar um pouquinho e ir lá e comprar a DLC. Tem condição sim. Ah, falar, eu tenho, sei lá, eu tenho 10 filhos, moro numa casa de aluguel super caro e ganho um salário mínimo. Cara, vai fazer o quê? Então você escolhe, ou você paga as contas importantes e não joga. É simples, é de cada um, é fato. Mas o fato inicial é que, se você gosta do jogo, se você tem o jogo, se você curte aí jogar com mods, sabe? Se você gosta de ter o seu jogo bacana, original, rodando certinho, então compre as DLC, não custa. Eu já fiz um vídeo sobre isso o ano passado, falando sobre fazer aí uma economia aí mensalmente, mostrando que é possível fazer isso e o quanto você vai economizar comprando aí as DLCs do jogo até o final desse ano aqui, 2020. Procure na lista, né, dos vídeos aí do nosso canal que você vai achar esse vídeo aí. Então, desculpas não existem. Tudo que você quer, você pode fazer. Tudo que você quer, você pode alcançar. Basta querer. Então, assim, eu recomendo muito comprar as DLCs e não usar nossos complementos. Porque isso aí tá sempre mudando, cara. Sempre que tem atualização, a gente atualiza os complementos. E pelo que eu notei aí de muita gente reclamando, ah, meu jogo tá crashando, não tá abrindo, é porque não atualizou os complementos DLC. Você usa os complementos DLC, baixa esse complemento DLC, extrai e usa na pasta mod. Eu vou fazer um outro tutorial, porque as pessoas, não sei, parece dar um tilt. É básico. Você tem um mapa, tá escrito lá no site, precisa ter todas as DLCs. Eu falo para todo mundo, precisa ter os nossos complementos. Eu não sei, a pessoa não baixa, não extrai, não assiste tutorial, não ouve o que a gente fala, depois dá erro e vem reclamar lá no grupo. Ah, difícil isso. Então o Rotas Brasil precisa de todas as DLCs de mapa, se possível originais, tá? Então, e não vem ficar comentando nesse vídeo aqui sobre, ah, não tenho condição, ah, isso, aquilo, como vai fazer lá no grupo, que eu vou excluir todos os comentários. Não, se você quer, você pode, você alcança, basta querer. Mesmo assim, se você realmente não tem, não pode, não quer, sei lá qual a situação, temos o pacote DLC sempre atualizado. Sempre que o jogo atualiza, nós sempre atualizamos o pacote DLC. Então baixe o pacote DLCs, extraia e usa tudo na pasta mod lá, junto com o mod do mapa. De preferência, acima dos arquivos do mapa. Vou fazer um outro tutorial essa semana, de novo, em relação a isso, tá bom? Então, é básico, não tem problemas o mod Rotas Brasil. Baixou as 11 partes, extraiu, você tem 5 partes, coloca na pasta mod. Baixou as DLC, os complementos da DLC, ah, não tem o DLC. Baixou os complementos da DLC, extrai, joga na pasta mod. Abre o jogo, gerenciador de mods, joga tudo na fila lá da lateral, confirma e entra no jogo. Acabou, não tem problema. As pessoas criam os problemas, não tem problema. Tá bom? Então é basicamente isso. Só queria passar as informações desses problemas que tivemos no site e tudo, mas a gente sempre aprende, a gente está aqui para aprender. Eu sempre falei em todos os meus vídeos, a gente está aqui para aprender nesse mundo. Então, eu acato aí todas as críticas, todas as opiniões, todos os elogios, guardo para mim, absorvo tudo com carinho aqui, para mim estar aprendendo, para mim estar melhorando, e para a equipe que também está trazendo aí o Rotas Brasil sempre atualizado, sempre perfeitinho, sempre bonito aí para vocês aí, tá bom? Então, essa semana tem atualização de todos os arquivos da rota para arrumar os erros. Como eu falei no início do vídeo, não vou fazer fix para não atrapalhar quem vai comprar agora, por exemplo. Então, na sexta-feira vamos estar atualizando de novo esses arquivos, tá bom? Aí quando você puder, aí no final de semana, põe para baixar de novo. Ou se não quiser, se você ficar só rodando ali por Campinas mesmo, não baixa, tá bom? Vai ser opcional. Baixa quem quiser ter o seu molde perfeitinho, tá bom? Então vou ficando por aqui. Se der tudo certo, eu vou gravar mais um outro vídeo no final dessa semana aqui. Valeu, pessoal. Obrigado aí todo mundo que está chegando agora aí no nosso grupo lá, conhecendo agora o Rotas Brasil. A gente está aqui para trazer um mod perfeito para vocês aí de estradas brasileiras para o Euro Truck Simulator 2. Valeu, pessoal. Um abraço. Fui.